Se nós somos gado, ele é o rei do gado. <laughs> Sou desse chão onde o rei é peão, <laughs> com o um laço na mão. Toca <laughs> o berrante, o, o Bom, para quem é carrapato, qualquer coisa é gado, né? <laughs> é, exatamente. Então, eles, que chamam, eles que chamam de gado é né, porque são carrapatos.